Falar aqui, tudo certo com você? No conteúdo de hoje, a gente vai falar sobre o que é a arquitetura de TI. Isso é algo fundamental, todo arquiteto precisa conhecer. E esse conteúdo está imperdível, porque a gente vai falar o que é a arquitetura de TI segundo a IASA, que é a Associação Mundial de Todos os Arquitetos de TI. Bacana? Então, bora lá falar sobre isso. Aqui, antes da gente começar esse conteúdo, bem rapidinho, tá bom? Se você é um desenvolvedor e quer aumentar suas capacidades de discussão técnica, de argumentação técnica com arquitetos e com outras pessoas do grupo, ou se você é um arquiteto querendo ficar ainda mais sério em arquitetura de soluções, ou se você quer se tornar um arquiteto, esse canal foi feito sob medida para você. Então, se inscreve no nosso canal. Eu sei que esse é um pedido batido, todos os youtubers fazem, mas se inscreve nesse canal. Eu tenho certeza que ele vai agregar muito valor para você. E não esquece do sininho. Bacana. Aqui, esse conteúdo ele é muito importante pelo seguinte: existe muito achismo na nossa área. Existe muita gente que acha que é arquiteto, que acha que trabalha com arquitetura, enfim. Então a gente trouxe hoje aqui a definição da IASA, tá bom? Que é a organizadora de todo o negócio, a organizadora mundial. Ela tem mais de 10 anos de existência e é sobre o conceito que ela traz que a gente vai falar hoje. Então, segundo a IASA, a definição da IASA, a arquitetura de TI é a arte e a ciência de projetar e fornecer soluções tecnológicas de alto valor agregado. E o que que isso quer dizer, Ark? Quer dizer que você, como arquiteto, precisa ter uma capacidade de comunicação com os stakeholders, com as pessoas de negócio, para conseguir fazer uma interação direta da visão de negócio, da visão estratégica e desenhar as coisas sob medida para eles. Ou seja, desenhar sob medida para o negócio. E é aí que é importantíssimo que o arquiteto entenda exatamente o contexto em que a solução está inserida, ok? Isso é fundamental. É preciso entender quais são os receios, as preocupações de todos os stakeholders na hora que você vai projetar uma solução. E se isso está parecendo algo muito teórico, muito ilusório, já já você vai entender. Eu vou te falar aonde que entra todo esse contexto de conhecimento tecnológico, de padrões e tudo mais que a gente ensina aqui no canal e que você certamente também conhece, né, Ark? No contexto de arquitetura de TI. E voltando para o conceito da IASA, uma das coisas mais bacanas que ele tem, que ele traz, é que é uma mistura de arte, ciência e prática. Eu particularmente acho isso o máximo, porque a arte tem tudo a ver, né, com as soluções que são dadas, que são criadas, né, a criatividade do arquiteto em juntar todo o Lego que ele tem na mão, todo o arsenal de padrões, práticas e capacidades de comunicação, né, interpessoais, e etc. Juntar tudo isso e transformar isso numa solução é sim uma verdadeira arte. Então, junta-se isso tudo com dados científicos, com informações científicas, ou seja, coisas que aconteceram no passado, né? Você implementou ali o seu projeto no passado e esse projeto aqui deu sucesso, implementou um outro projeto e esse projeto deu ruim. Então, conhecer isso daqui, saber disso daqui e levar isso como experiência para os próximos projetos, claro, sabendo exatamente os prós e os contras, fazendo uma análise científica mesmo de tudo que você tem aqui, de tudo que você aplicou. Como padrões de arquitetura, abordagens arquiteturais, abordagens de desenvolvimento. Tudo isso faz parte da ciência, faz parte do conhecimento científico, algo que já foi estudado, que já foi avaliado, testado. Isso é a parte científica da coisa toda. E por fim, a gente tem efetivamente as práticas, o hands-on, a aplicabilidade, o dia a dia de tudo isso que você definiu e colocou em prática ali, Ark, para fazer acontecer no seu projeto. Então, dando continuidade, segundo a IASA, existem somente dois tipos de arquiteto: o arquiteto corporativo e o arquiteto de software. De forma que o arquiteto corporativo é aquele cara que entende toda a estratégia do negócio, como que o negócio funciona, como a infraestrutura funciona, como que você linka a infraestrutura com o negócio e junta tudo isso, né? Mirando nos objetivos de negócio, é isso que o arquiteto corporativo faz, Ark. Ele é o cara que está mais próximo efetivamente de diretorias, da alta gestão, dos grandes stakeholders da companhia. Ele é aquele cara que tem uma visão de todos os sistemas, de como os sistemas vão se falar, de como organizar tudo isso. Que infraestrutura é a mais aderente para todo esse arcabouço sistêmico da empresa. Então é isso que o arquiteto corporativo acaba fazendo, segundo essa definição da IASA, ok? E é também da Open Group. A Open Group, a gente falou, né, a gente tem um conteúdo sobre arquitetura corporativa que é imperdível, muito legal. Se você não assistiu, eu vou deixar aqui no card para você clicar e assistir. Mas acaba esse vídeo primeiro, hein, Ark? Depois você volta aqui, clica no card ou clica no link que eu vou deixar nas descrições. É um conteúdo bem legal, você vai entender um pouco mais do que é arquitetura corporativa. E aí o segundo tipo de arquitetura, segundo a IASA, é arquitetura de software, que é aquele tipo de arquitetura voltada para um produto de software, para um software, uma unidade.
tá? Um produto que você está construindo para resolver, de repente, um problema de negócio. E nesse contexto entra tudo aquilo que você já conhece: padrões de projeto, padrões de arquitetura, abordagens arquiteturais, as tecnologias que são aplicadas, a liderança técnica para fazer com que a equipe se engaje e faça uso de todo esse arcabouço arquitetural, arquitetônico, que você trouxe ali para o projeto. Então, a arquitetura de software acaba sendo o que engloba tudo isso. Independente de você trabalhar com uma determinada cloud, ter uma stack tecnológica ou não, segundo a IASA, até aquela parte de arquitetura de soluções já está fazendo parte aí, um pouquinho, né, de arquitetura de software e um pouquinho de arquitetura corporativa. Está um pouquinho dividida esse tipo de arquiteto que a gente conhece no mercado, principalmente no mercado brasileiro, arquiteto de soluções, arquiteto de sistemas. Eles acabam estando aí mais ou menos no meio desses dois. Com o diferencial que, às vezes, o arquiteto de sistemas, eu pelo menos presenciei muito isso no mercado, acaba fazendo ali um papel de gerente, de líder, de coordenador do time de arquitetura. Isso é bem comum no mercado. Mas, segundo a IASA, a gente está falando segundo a definição da IASA, tem esses dois tipos que a gente acabou de falar, ok? E aí, Ark, respondendo aquela pergunta do começo do vídeo, não é? Que onde entra todo esse conhecimento técnico que eu tenho de padrões, as coisas que eu estudo? Meu Deus, segundo a IASA, de repente ali não tem nada falando disso. É muito teórico, tem muita coisa high level, fala de tecnologia de uma maneira muito high level. E aí, onde que eu entro nisso tudo? E aí eu te falo, calma, Ark. Tanto para a arquitetura de soluções quanto para a arquitetura corporativa, as suas capacidades técnicas de desenhar, de fazer desenho, de criar as visões e dividir com os stakeholders, isso tudo é importantíssimo. Entra naquele pilar da arte que a gente falou e da ciência, né? Às vezes, com números, você leva informações de convencer as pessoas, de trazer as pessoas para dentro da sua solução, de fazer as pessoas se sentirem parte da solução. Tudo isso acaba sendo uma grande arte e conhecimento técnico é fundamental. Agora, mesmo que você não tenha um grande domínio técnico, não tem uma stack tecnológica, mas conhece de padrões e abordagens e tudo mais, você ainda consegue também trabalhar, segundo essa visão da IASA, como arquiteto corporativo, por exemplo. Tudo bem? Trazendo definições, trazendo visões e tangibilizando isso dentro dos projetos. Então, Ark, eu acho que a coisa mais importante de tudo isso que você precisa levar como missão, ok? A coisa mais importante de tudo isso. Arquitetura não é um livrinho de receitas. Não adianta a gente chegar num projeto com uma stack tecnológica que a gente já usou ali em um, dois, três projetos, ou que a Netflix usa, ou que a Amazon usa. Arquitetura não é isso, não é olhar para o que os outros fazem e fazer igual. Não é simplesmente aplicar um conjunto de práticas ou olhar, poxa, minha equipe já trabalha dessa forma, a gente vai seguir essa forma. Isso não é arquitetura. Isso é a fórmula do erro, é a fórmula do fracasso, é a fórmula que leva seu projeto a ter uma longevidade minúscula. Um ano, dois, já tem que refazer, já precisa de arquitetura nova, né? Inclusive, a gente tem conteúdo de arquitetura nova também, vou deixar no card aqui para você assistir, que fala exatamente sobre isso. Esse é o ponto. Arquitetura não é isso. Arquitetura é olhar para os problemas de negócio. Negócio vai trazer o que? Arquitetura responde como. E arquitetura responde como? Com embasamento científico. Ela precisa conhecer do que ela está falando. Que tipo de padrão você está aplicando? Você vai aplicar DDD, Arq? Por quê? Qual o motivador de aplicar DDD? Arquitetura hexagonal, por quê? Quais são os prós e contras que se linkam com o negócio, que fazem sentido para o negócio? Isso é importante, Ark. Ark, bacana. Eu espero que você tenha gostado demais desse conteúdo. E se for o caso, não esquece de dar aquele like maroto pra gente antes de sair do vídeo, tá bom? Obrigado de coração, Ark. Até a próxima.